Olá, a ANS autoriza aumento nos planos de saúde individuais e familiares em 10%. Liminar derrubada na Justiça fixava o reajuste em 5,72%, o equivalente à inflação medida pelo IPCA para o segmento de saúde. O diretor da ANS, Agência Nacional de Saúde Suplementar, Leandro Fonseca, procura justificar a elevação com as novas tecnologias e também o envelhecimento da população. Esse reajuste, ele em grande medida, ele acompanha a variação de custos médicos hospitalares que existem no setor. Isso é um fenômeno que não é só no Brasil, é no mundo todo, né? Os gastos em saúde, eles tendem a encarecer. A inflação de saúde é maior do que a inflação média da economia em diversos países, não é só no Brasil. Isso decorre muito por conta do envelhecimento populacional, da incorporação de novas tecnologias em um sistema que acaba remunerando pelo procedimento. Então, a variação de custos médicos do setor, ela tende a ser, de fato, muito maior do que a inflação. Em 2017, o aumento chegou a 13,55%. O diretor da ANS, Leandro Fonseca, participou do 7º Fórum Lide Saúde realizado em São Paulo. A decisão atinge 8 milhões de beneficiários, 17% dos 47 milhões de consumidores dos planos de saúde.